Mais de 100 mil comprimidos de rebites foram apreendidos nas rodovias federais que cortam o estado nos 8 primeiros meses deste ano. Foi quase a metade do encontrado pela Polícia Rodoviária Federal em 2023. A situação preocupa, já que os efeitos da droga podem causar acidentes e graves consequências à saúde dos motoristas. Mônica Novaes mostra para você. Neste ano, até a última sexta-feira, a Polícia Rodoviária Federal apreendeu quase 120 mil comprimidos de rebite em Goiás. No ano passado, foram mais de 200 mil unidades do medicamento retiradas de circulação. Para se ter uma ideia, em menos de 5 dias, a Polícia Rodoviária Federal em Goiás apreendeu mais de 50 mil comprimidos da droga. A última apreensão foi na quarta-feira passada, quando dois motoristas de ônibus de passageiros, um de 49 anos e outro de 55, foram presos durante uma fiscalização na cidade de Jaraguá. Durante a abordagem, os agentes encontraram 30 mil comprimidos de anfetamina escondidos em uma caixa no bagageiro do veículo. Os motoristas disseram que pegaram a caixa com um motoboy na saída de Goiânia e que o destino final era Xinguara, no Pará. Já no dia 11 deste mês, um caminhoneiro de 28 anos foi preso na BR-153 em Uruaçu por tráfico de drogas. Durante uma fiscalização, a Polícia Rodoviária Federal encontrou 15 mil comprimidos de anfetamina escondidos em um compartimento do caminhão. O motorista confessou que pegou a droga em Goiânia e que o destino seria Gurupi, no Tocantins. Ela tem efeitos ali muito semelhantes até o da cocaína, né? Um estimulante com um efeito semelhante ao da cocaína. A origem realmente ela tem vários locais ali, produção em vários locais, clandestina, obviamente, né? E é uma preocupação muito grande para a gente da PRF. O rebite é uma droga à base de anfetamina que tem uso proibido no Brasil. A PRF explica que o uso do medicamento é um risco para quem consome e para os demais motoristas que trafegam pelas rodovias. O condutor, ele faz uso desse medicamento para ele inibir o sono, né? Então ele vai dirigir aquele caminhão com 70 toneladas, né, peso total ali 57 toneladas, 70 toneladas, de maneira ininterrupta ali, às vezes por muitas horas mesmo ininterrupta. Já vimos casos de mais de dia ali, a pessoa praticamente sem parar. No momento em que a pessoa, que o efeito cessa, aquele caminhão está ali à deriva mesmo, à mercê de acontecer qualquer coisa, invadir uma pista, pegar uma família, e a própria pessoa sozinha também sair da pista ali, dormir, né? A médica e neurocirurgiã fala dos efeitos devastadores na saúde. Nós temos que dormir, nós temos que se alimentar bem, nós temos que se hidratar bem para termos um bom funcionamento do corpo. A partir do momento que a pessoa começa a utilizar esse tipo de droga, ela não faz nada disso, ela se desidrata, até porque o metabolismo também aumentou, o coração acelerou, né? E com isso vem outras doenças, como pressão alta, como problemas no coração, né? Como problemas nas veias, né? Como até, eventualmente, AVC. A droga vicia rapidamente e a consequência mais imediata são os acidentes provocados por extremo cansaço e até confusão mental. A pupila, ela aumenta, e aí ela aumentando, ela ofusca um pouco a luz e os limites, então a pessoa fica mais propensa a ter acidentes de carro. Outro ponto é que a pessoa tomando isso, não dormindo, não descansando, tem uma hora que não dá, vai ter que parar, o corpo não aguenta e vai ter que parar para descansar. Só que aí o cansaço, né, aquele cansaço enorme, vai vir todo de uma vez. E aí sim a pessoa pode dormir no volante, né, prejudicando não só a própria vida, como a vida de outras pessoas. O ideal é respeitar os limites do corpo, mantendo hábitos saudáveis e horário adequado de sono. Dormir bem, comer bem, com poucos açúcares, com poucos termogênicos, né, que é tudo que acelera o metabolismo também. Praticar exercícios físicos, né, e ter boas relações com as pessoas.